Boas pessoal, daqui Tiago Tuna de Esforço Conciso e hoje estou aqui para vos falar sobre o desenvolvimento das vossas costas. Tal como vocês provavelmente já sabem, o desenvolvimento das vossas costas vai estar baseado em dois tipos de exercícios, sendo eles verticais e horizontais. Os verticais são as elevações e os horizontais são as remadas. Hoje vamos falar sobre os movimentos verticais que focam maioritariamente os lats, isto é, os músculos laterais das vossas costas. Basicamente, vocês podem fazer estes movimentos em máquinas ou em cabos, que são as chamadas pull-downs, que acabam por ser bons movimentos acessórios. No entanto, a minha variação favorita são as elevações livres, pois têm uma maior capacidade de progresso ao longo do tempo adicionando carga e já está provado também que têm um recrutamento superior. Para algumas pessoas, principalmente iniciantes ou pessoas com excesso de peso, vai ser um pouco complicado fazer elevações com o seu peso corporal. Neste caso, começar com uma máquina ou então fazer pull-downs é uma boa opção, de modo a vocês ganharem força para conseguirem partir para o vosso peso corporal. Uma boa opção são também as máquinas de elevações assistidas ou então fazer elevações livres com bandas. A minha recomendação depois disso é para vocês partirem para as elevações de peso corporal até conseguirem fazer 10 repetições e aí sim começar a adicionar peso. Embora não pareça, as elevações podem ser um movimento complexo, por isso mesmo eu vou-vos deixar algumas dicas de como vocês as devem fazer. Vocês devem escolher um bom sítio para fazer as elevações que vos permita uma amplitude de movimento completa sem vocês tocarem com os pés no chão. Vocês devem começar o movimento numa superfície que vos permita estar um pouco elevados, de modo a que vocês consigam colocar as mãos numa posição correta e não tenham que saltar para a barra nem fazer este tipo de coisas que pode vos colocar numa má posição para iniciar o exercício. Quanto à pega que vocês escolhem para fazer as elevações, vocês não se devem preocupar muito com isso, porque após vários estudos não se encontrou grandes diferenças entre várias pegas diferentes. A minha recomendação é que vocês escolham uma pega com a qual se sentem confortáveis e consigam progredir nela ao longo do tempo. Para isso, o ideal é que vocês mantenham pelo menos a mesma pega durante 8 a 12 semanas para garantir que houve progressão. Há pessoas que com certas pegas, por exemplo a chin-up, sentem muito recrutamento de bíceps, por isso se vocês querem anular isso ou se não se estão a sentir confortáveis com a pega com questão ou sentem que o foco não está a ir totalmente para as costas, é uma questão de mudarem e encontrarem o que funciona melhor para vocês mesmos. Muito importante é que vocês encontrem uma forma segura e confortável de adicionar peso, seja com um halter entre os pés, seja com peso à cintura. É importante que este peso seja sempre adicionado de uma forma segura e consistente para que vocês consigam monitorizar bem o vosso progresso ao longo do tempo. É muito importante também que vocês mantenham uma boa forma de execução neste movimento para que vocês consigam ter uma boa monitorização do vosso progresso e esse progresso seja real. Não façam repetições de certa forma aldrabadas. Tentem elevar sempre o queixo acima da barra e fazer uma extensão completa do movimento em baixo. Os principais erros neste movimento são uma pouca amplitude de movimento, não elevar o queixo acima da barra ou até mesmo tocar com o peito na barra, que é o que eu gosto de fazer para me certificar que fiz uma amplitude completa. Se vocês estão a sacrificar a vossa amplitude para fazer mais repetições, isso não vai ser benéfico e apenas vai retirar o foco dos músculos que vocês querem trabalhar. Outro erro muito comum é ter o corpo demasiado solto, não manter uma postura rígida e utilizar muito momentum para fazer mais repetições, deixando assim o foco fugir dos músculos que nós queremos trabalhar, que é as costas, mais especificamente os laterais. Espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixem o vosso gosto. Espero que tenha sido útil, que tenha deixado dicas e recomendações boas que vocês possam aplicar no vosso treino, de modo a terem aquele shape V-taper que toda a gente quer. Se precisarem da nossa ajuda, já sabem que têm o nosso serviço de acompanhamento, têm aqui o nosso website, podem passar lá sem compromissos, ver as transformações dos nossos clientes, pedir informações e depois tomam a vossa decisão. Não se esqueçam de subscrever ao nosso canal e até à próxima!